Boa noite a todos e a todas. São 18 horas e 3 minutos do dia 26 de abril de 2021. Havendo quórum e invocando a proteção de Deus, declaro aberta a sessão para a primeira sessão ordinária da 10ª legislatura da Câmara Municipal de Joia, de vereadores de Joia. Convido o vereador Vanderlei Amaral para fazer a leitura da Bíblia Sagrada. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Evangelho de São João 3, versículo 16. Solicito ao primeiro secretário, vereador Dionede Matos Lewandowski, para a leitura da ata da 4ª sessão ordinária da sessão legislatura ordinária da 10ª legislatura do dia 19/4/2021. Registro que a ata foi revista pelo primeiro secretário da mesa e solicitada a disponibilidade das cópias a todos os vereadores anteriormente. Está em discussão. Coloco a ata em votação simbólica. Os vereadores que estiverem de acordo, pelo menos sentado, e os que foram contrários, que se levantam. Declaro aprovado por unanimidade. Indicação número 39 de 2021, de autoria do vereador Vanderlei do Amaral. Assunto: calçamento e instalação de tubos. Sugiro à administração municipal, através da secretaria competente, proceda à construção de calçamento e instalação de tubos na rua Francisco Xavier dos Santos, principalmente em frente à casa do senhor Francisco Garcia, incluindo a travessa Neuza Magni, até a rua João Antunes do Nascimento, no bairro Coab. Justifique-se essa indicação por tratar-se de rua que faz parte do perímetro urbano e que precisa de melhorar a atenção por parte da administração municipal, sendo essa uma reivindicação antiga e o anseio da comunidade. Maiores justificativos em plenário. Vanderlei do Amaral, vereador PSC. Indicação número 40 de 2021, de autoria do vereador Vanderlei do Amaral. Assunto: empedramento e calçamento. Sugiro à administração municipal proceda empedramento e posteriormente calçamento da rua João Andreata até a frente da oficina do senhor Valdir. Justifica-se esta indicação por tratar-se de pequeno espaço, aproximadamente 2 quadras da referida rua, que se encontra em más condições de trafegabilidade e a mesma faz parte do perímetro urbano. Maiores justificativos em plenário. Vanderlei do Amaral, vereador PSC. Indicação número 41 de 2021, de autoria do vereador Vanderlei do Amaral. Assunto: patrulhamento. Para que o Poder Executivo, através da secretaria competente, faça o patrulhamento, sarjamento e, se possível, encascalhamento da estrada, começando da propriedade do senhor Arlindo Balzan até a divisa com o Rio Piratini, próxima à propriedade do senhor Valdir, no Rincão dos Pires. Justifica-se essa indicação, pois a estrada está precária. Em dias de chuva, a trafegabilidade fica ruim. Ressaltamos que assim que houver o início dos transportes escolares, não conseguirão cruzar na estrada citada acima, assim causando transtorno aos pais, que têm que levar os filhos longe de casa para pegar o ônibus. Vanderlei do Amaral, vereador PSC. Indicação número 42 de 2021, de autoria da vereadora Rosa Maria Desordem Lassen. Assunto: prioridade de atendimento às pessoas que foram infectadas pelo Covid-19. A presente indicação sugere ao prefeito municipal, junto à Secretaria de Saúde, que dê prioridade de atendimento às pessoas que foram infectadas pelo Covid-19. Tendo em vista que as mesmas necessitam de atenção redobrada, pelo fato das mesmas terem passado por momentos difíceis e precisarem de atenção especial por parte dos profissionais de saúde. Rosa Maria Desordem Lassi, vereadora progressista.
Indicação número 43 de 2021, de autoria do vereador Dionei de Matos Lewandowski. Assunto: sugestão de proposta de lei. A presente indicação sugere ao prefeito municipal o envio ao Poder Legislativo do projeto de lei que dispõe sobre a criação do Fundo Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal no município de Joia e da Outras Providências. Dionei de Matos Lewandowski, vereador progressista. Justificativas em plenário. E-mail recebido do Boletim de Publicações do Diário Oficial do Tribunal de Contas do Rio Grande do Sul. Câmara Municipal de Joia, Diário Eletrônico TCRS. O Tribunal de Contas do Estado, em juízo monocrático, proferiu as decisões sucintamente abaixo identificadas, ficando responsáveis e seus procuradores intimados para os fins previstos no regimento interno desse tribunal. Relator, conselheiro substituto Alexandre Mariotti, contas de gestão. 16 de abril de 21, origem legislativa do município de Joia. Processo 3634-0219-8-19, nome Cláudio Rodrigues de Ávila. Determino a baixa para análise e parecer da a comissão. Constituição, Justiça, Redação, Finanças e Desenvolvimento Social. Orçamentos, Finanças e Tributação e Infraestrutura. Sim. Não, tranquilo. Qual que eu leio agora é um projeto de lei? Não, eu só baixei para as comissões. Ah, tá. Agora. Ah, sim. É. Leitura do projeto de lei número 4.384 de 2020, recebido do prefeito de Joia. Autoriza a contratação temporária de excepcional interesse público de fiscal sanitário para atuar na vigilância sanitária do município de Joia. Fica autorizado o Poder Executivo Municipal a contratar fiscal sanitário por tempo determinado para atender necessidades temporárias de excepcional interesse público nos termos do artigo 37.9 da Constituição Federal e artigos 233 a 237 da Lei Municipal número 1310, de 17 de dezembro de 2002. Cargo fiscal sanitário, 40 horas, vaga 1, padrão 9, vencimento básico, R$ 1.749,33. Artigo 2º. Os requisitos exigidos para a contratação do servidor na forma da lei são os que constam no regime jurídico único dos servidores. Artigo 3º. A remuneração será conforme o padrão de vencimento do cargo vigente na lei municipal. Artigo 4º. O pagamento, os direitos, deveres e obrigações serão regidos pelas leis municipais que regem as normas do servidor público. Artigo 5º. As despesas decorrentes dessa lei serão atendidas por conta das dotações orçamentárias específicas dentro da Secretaria de Saúde. Artigo 6º. O período do contratado será de 3 meses, podendo ser prorrogado por igual período. Artigo 7º. A contratação a que se refere a presente lei poderá ser cancelada a qualquer momento, atendendo a demanda organizacional ou ao interesse público. Artigo 8º. A presente contratação seguirá a listagem dos aprovados no concurso público vigente. Artigo 9º. Esta lei entra em vigor da data da sua publicação. Justificativa e exposição de motivos. Estamos encaminhando para apreciação deste egrégio poder projeto de lei que autoriza a contratação emergencial de um fiscal sanitário, devido ao servidor estar em laudo médico. Estamos com demandas urgentes para o setor, como emissão de novos alvarás sanitários para empresas locais, coletas e análise de água e fiscalização sanitária devido ao Covid-19. Portanto, o cargo de fiscal sanitário é exercido por servidor de cargo efetivo desde a realização do concurso público, sendo mantida todas as ações acima descritas por este único servidor. Considerando que o servidor efetivo, senhor Luiz Natal Machado Brits, encontra-se hospitalizado e fora de atuação há mais de 30 dias, atestado médico em anexo, sem previsão de retorno às atividades a seu cargo. Portanto, há necessidade urgente de contratar outro servidor
para dar continuidade às ações, principalmente neste momento em que vivemos a pandemia da Covid-19. Reconhecendo a importância da continuidade deste serviço, a futura contratação, caso haja aprovação pelos nobres edes, seguirá a banca existente dos aprovados no último concurso público realizado, ainda vigente. Solicitamos a aprovação deste regime de urgência. Adriano Marangon de Lima, prefeito de Joia. Determino a baixa para análise e para ser as comissões Constituição, Justiça e Redação Final de Desenvolvimento Social, Orçamentos, Finanças, Tributação e Infraestrutura. Coloco a palavra à disposição dos vereadores para se pronunciar sobre a matéria apresentada, se assim o desejam. Passo a palavra pela ordem, por 5 minutos. Pela ordem, José Lucas da Silva, progressista. Pela ordem, Luiz Carlos de Souza, PDT. Pela ordem, Marcos Antônio Moura, PSC. Pela ordem, Rosa Maria Desordem Lassen, progressista. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras, funcionários da casa e povo que nos assiste. Eu vou só falar um pouco sobre essa indicação que eu fiz sobre para essas pessoas que tiveram Covid. A gente tem falado com essas pessoas e essas pessoas estão se sentindo assim, precisa, eu acho, de um tratamento especial físico e psicológico, né? São pessoas que hoje estão, né, tão frágil. A gente tem conversado, tem pessoas que estão caminhando na rua com os outros. Eu acharia assim que precisaria de um tratamento especial a essas pessoas. Ainda mais essas pessoas ficarem internadas 8, 10 dias, né, e precisa de um atendimento especial. É sobre isso aí que eu fiz essa indicação. Espero que tenha, que eu seja atendida e atendem essas pessoas. Era isso aí. Pela ordem, Valmir José Dutra Vieira, progressista. Obrigado, presidente. Pela ordem, Vanderlei de Oliveira do Amaral, PSC. Boa noite, senhor presidente e demais colegas, vereadores, vereadoras e os demais funcionários desta casa. E também ao pessoal, o povo joiense que está nos assistindo através das redes sociais da nossa Câmara. Eu gostaria de somente falar sobre os pedidos que eu acabei de fazendo a esta casa. Sobre a rua ali da Francisco Xavier, é uma rua que faz muito tempo que o pessoal ali vem reivindicando, já vem de administrações passadas, e gostaria que, dentro do possível, na medida do possível, a secretaria competente, através do seu prefeito, através da sua secretaria competente, desse uma atenção mais especializada para aquela rua ali. Agora, na chuva da semana passada, foi um grande problema ali. A água desceu e invadiu a casa do senhor Francisco Garcia, e só não entrou na casa da Aline ali, porque eles fizeram um valo ali. E isso o vereador Valmir também sabe, né? Conhecedor ali. E eu gostaria que, sei que a situação talvez seja um pouco difícil, mas que eles dessem uma atenção. Eu acredito que ali na frente do senhor Garcia ali, deve de ser colocado uns tubos. Outro dia nós cruzamos com o vereador Lucas ali também,
né? Se não me falha a memória, fomos também ali olhar com o, no começo da administração, nós fomos com o secretário Dejair, e eles viram a situação ali, até por ocasião fomos num dia de chuva ali, daí eles viram a situação como é bem precária. A rua Francisco Xavier e fazendo a travessa da Neuza Magna ali. E também na rua João Andriata, descendo ali a casa do Marcos Rentes, Marcos taxista, é somente uma quadra. Então eu gostaria que, dentro do possível, fosse ali, colocasse uns cascalhos, creio que cascalho ali, e com o tempo, eu creio que deve ser colocado, ser feito calçamento. Volto a repetir, sei que estamos no começo do mandato, mas foi prometido que todas as ruas serão calçadas. Eu acredito que dentro do possível, vai ser atendida. Então, seguindo a rua João Andriata até a esquina da casa do senhor Valdir, o senhor Valdir da mecânica ali, eu gostaria que a administração, através da secretaria, desse uma olhada com mais atenção ali. E no Rincão dos Pires, começando ali na granja do senhor Arlindo Balzan, até a divisa com o rio Piratini, na casa do seu Valdir, mais conhecido como o apelido lá, que o senhor chama ele de Buchão, a estrada ali não é que seja uma estrada esburaqueada. Ela tem partes que tem buraco, tem partes que é ruim, mas a questão é o seguinte, as aulas estão aí, pelo que eu vi hoje nos noticiários, está por começar, e no momento, no dia de chuva, é muito complicado aquela estrada ali. E quem está atendendo ali, geralmente, que passa a lâmina ali, é os granjeiros ali. Então, eu gostaria que, como disse aqui a vereadora Rosa, que dentro do possível nós fosse atendido. Tá? Meu muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, o vereador Dionei de Mato Lewandowski, progressista. Boa noite a todos, colegas vereadores, servidores, comunidade que nos ouve e nos assiste. Falar sobre a indicação que eu fiz propondo que a administração faça o projeto de lei criando o Fundo Municipal de Bem-Estar do Animal. O que é que acontece? É um assunto que eu acho que todos sofrem com isso, com o abandono dos animais, né, e maus-tratos. Parece que quando começou a se falar no assunto dos animais, parece que aumentou o número do abandono. Não sei se porque a gente começou a prestar mais atenção ou parece que o pessoal achou que daí tem que trazer para a cidade e largar aqui, né? Eu tenho observado isso. Então, por sugestão de pessoas da comunidade, eu estou propondo que a administração crie o Fundo Municipal do Bem-Estar do Animal, porque acho que o trabalho, tenho certeza que o trabalho acontecerá com mais efetividade, porque irá ser institucionalizado. Né? Dentro do projeto eu proponho que seja vinculado ao Conselho Municipal do Meio Ambiente, vai ter participação na sociedade, participação popular, e vai ser propostas ações. Inclusive, é possível a arrecadação da receita, seja por doações de CPF, de CNPJ, seja por orçamento do município, seja por emenda, terá fonte de recursos, que as ações precisam também de recursos para que aconteçam, né? Porque hoje as pessoas de bom coração e boa vontade, hoje elas arcam com o dinheiro do próprio bolso pensando no bem-estar dos animais. Nós temos pessoas muito boas que se preocupam também na nossa comunidade. Então, no intuito de atender essa demanda e passo a passo que as coisas aconteçam, a gente fez essa proposta. Obrigado. Pela ordem, a vereadora Irvana Ketley Gonçalves de Souza, PDT. Passo a presidência à minha vice para me pronunciar. Com a palavra, o vereador Inácio. Projeto de lei ali que foi lido, o 4.384, ali acho que foi ele digitado, né? Então ele é de minha autoria, né? Sobre o IPTU verde, né? Esse projeto é um projeto assim que a gente entende, né? Que pode ser analisado, né? E ele é um projeto assim que ele
possa trazer muitos benefícios às pessoas do meio urbano, né? No sentido de diminuir a taxa, né? Que tem que ser paga, né? Pelo IPTU ali, né? Que é cobrado, né? Se ele levar algumas regras, né? Esse projeto já está implantado em vários municípios do Brasil, né? E que é a captação de água, né? Por exemplo, da chuva, se ele for adotado essa prática, né? O reuso da água também, se for adotado essa prática, a manutenção da grama, plantar árvores exóticas, né? Mais do que 5, né? Então, sim, ele começa a ter uma proporção de 5 a 20% do IPTU pago. É um projeto bem amplo, né? E ele vem de encontro, né? Ele economicamente ele é viável, né? Se for implementado, né? No meio urbano, porque ele diminui o pagamento, mas ele diminui também o consumo, né? Então o poder público vai ele vai começar a gastar menos água, vai começar a gastar menos luz, né? A prática de ter a energia solar, né? O crescimento também da energia da água, né? E é um projeto muito defendido pelo Valdir Valentini, né, que foi vereador dessa casa muitos anos atrás, né, ele sempre tinha em mente, sim, a gente também, ele conversou e a gente achou muito importante, né, e até conversando com o pessoal da cidade, assim, é muito importante se ele for implementado, né, economicamente ele é viável e dá o ambiente melhora, né, se ele for colocado, né, ele tem muita economia, tanto, né, para o poder público e tanto para o pagador, para o IPTU, né. Então, ele é um projeto para ser bom, né? Já tem várias cidades que já está implementado, Salvador, Guarulhos, são projetos que já está implementado há vários anos, né? Um projeto bem amplo e bem, no nosso entendimento, é um projeto assim, que é viável, né? E bem inteligente no sentido de se for desenvolvido, né? Muito obrigado. Duas coisinhas. Eu vou lá em cima. Passando à ordem do dia. Leitura do parecer número 15 de 2021 da Comissão de Constituição e Justiça, Redação, Finanças e Desenvolvimento Social sobre o projeto de lei número 4.381 de 2021. Autor, prefeito municipal, relator Marcos Antônio Moura Pique, parecer pela aprovação. Relatório. O presente projeto de lei tem a seguinte emenda. Estabelece normas complementares, critérios e procedimentos administrativos para aplicação no âmbito do município de Joia da regularização fundiária urbana e rural prevista na Lei Federal nº 13.465, de 11 de julho de 2017, e da outras providências. O mesmo foi apresentado em plenário e encaminhado a esta comissão, na pauta da sessão ordinária do dia 5 de abril de 2021. Acompanha o projeto a seguinte documentação, parecer jurídico e ata das comissões. Parecer. Em anexo, parecer jurídico da Procuradoria. Conclusão, os vereadores opinaram por parecer favorável. Marcos Antônio Moura Pique, relator. Ausente, Luiz Carlos Souza. Valmir Dutra Veira, vice-presidente. Leitura do parecer número 31 de 2021 da Comissão de Orçamentos, Finanças, Tributações e Infraestrutura sobre o projeto de lei número 4.381 de 2021. Autor, prefeito municipal, relator, vereador Marcos Antônio Moura, parecer pela aprovação. Relatórios, o presente projeto de lei tem a seguinte emenda. Estabelece normas complementares, critérios e procedimentos administrativos para aplicação no âmbito do município de Joia da regularização fundiária urbana e rural prevista na lei federal e da outras providências. O mesmo foi apresentado em plenário e encaminhado a esta comissão na pauta da sessão ordinária do dia 5 de abril de 21. Acompanhe o projeto a seguinte documentação, parecer jurídico, ata das comissões. Em anexo, parecer jurídico da Procuradoria, conclusão, os vereadores opinaram por parecer favorável. Marcos Antônio Moura Pique, relator, Rosa Maria Desordi Lassi, presidente, ausente Luiz Carlos Souza. Está em discussão, se alguém quiser se pronunciar.
coloca o projeto de lei em votação simbólica. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam sentados e os que foram contrários que se levantem. Aprovado por unanimidade. Passando a explicação pela ordem. Quem quiser se inscrever nas... Isso aqui não, vou, não, precisa, não precisa ler isso. Para falar 10 minutos livre, daí que se inscreva, né? Com a palavra, o vereador Dionei. Só um minutinho, só. Eu não vou usar 10 minutos mesmo. Eu queria falar sobre dois assuntos. Um, que foi necessário retirar da casa o projeto da capina química, né? Que nós tínhamos a ideia da aprovação do projeto, inclusive todos os vereadores foram simpatizantes, né? Existem limitações legais por entendimento jurídico, né? Eu andei pesquisando... Existem municípios que a administração municipal, ela faz a aplicação através da autorização com os órgãos ambientais. Eu não cheguei a fazer indicação, mas eu conversei com o prefeito informalmente e eu vou, faz dias, só que agora eu vou relembrar, agora eu andei afastado uns dias, dar uma conversada para a administração, ela busca licenciamento nos órgãos ambientais e ela faz a aplicação. Então, eu queria dar uma satisfação, né, sobre o projeto, que ele foi retirado, mas por a gente reconhecer que tinha as limitações legais. Né? Acontece, enfim. E acreditamos que existem outros caminhos, sim. Fui procurado também por servidores da Brigada Militar, os quais estão reivindicando que aconteça a modernização no plano de carreira. Aconteça a modernização no plano de carreira para que permita que esses servidores, como exemplo, a Brigada Militar, não entre soldado e não se aposente soldado. Há muito tempo não tem havido promoção, nem oferecido oportunidade. Então, eles estão numa luta organizada, junto ao governo do Estado, para que isso venha a acontecer. Várias câmaras municipais, mais de 50 já do Estado, estão fazendo suas moções de apoio, passando para o governador, para o departamento competente do policiamento militar em Porto Alegre. E, então, eu peço a colaboração dos colegas, né, para enquanto Câmara, quanto instituição, nós também façamos, né, um documento, apoio a essa causa. Se alguém quiser um materialzinho que explique mais detalhes, os colegas, eu vou postar para vocês ali, que tem explicando bem direitinho, né? Que eu acho que é uma causa, acho, não tenho certeza, que vale a pena a gente batalhar junto, porque é investimento na segurança pública que todo mundo deseja. Muito obrigado. Com a palavra, a vereadora Giovana Ketler Gonçalves de Souza. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores e colega vereadora, funcionários da casa e quem nos ouve em casa. Gostaria de me somar com o pedido do vereador Vanderlei, ali sobre a colocação de tubos na rua Francisco Xavier. Tive lá agora detalhe da dona Ivanir e gostaria que a administração fosse lá olhar e solucionasse o problema, porque nós, vereadores, vimos o que está acontecendo. Ano passado já teve vereadores fazendo esse pedido e nada foi feito. E eu acho, sinceramente, que é um descaso total aquele caso ali. Porque eu não acredito, é inaceitável esperar ter outra chuva e terminar de estragar o resto de móveis que sobrou na casa deles lá para tomar alguma atitude. O problema já foi posto, já está aqui. E é uma questão de calamidade pública aquilo lá, porque eles pisam em cima das fezes deles próprios, porque tem o esgoto lá também. E é horrível precisar falar isso aqui. Mas é a realidade, infelizmente. Gostaria também de falar sobre a água. De duas semanas para cá, o telefone é 24 horas por dia. Eu entendo que teve o problema da chuva,
Sexta-feira eu entrei em contato com o servidor, era uma questão da RGE, que eles estavam fazendo uma manutenção na cidade. Mas eu lembro também da minha primeira sessão, que foi a primeira vez onde começou o assunto aqui entre vários vereadores. Eu acho que não teve um vereador até hoje que não se manifestou em relação a isso. Esse problema nunca teve, eu acho, tão agravado como está agora, e sempre algum porém e solução a gente não está vendo. Eu queria saber das licitações, aquelas que estavam sendo feitas, quanto tempo vão demorar, se tem alguma previsão para nos dar, né? Porque a gente ouve falar, mas não está vendo solução para o problema. E sobre as fossas também, o pessoal procurou muito em respeito a esgoto e fossas, justamente com questões de chuva. Eu acho que a solução é simples. Compre um caminhão de fossa. Quando isso acontecer, provavelmente os telefones, os vereadores, a procura vai ser bem menor por causa dessa questão também, né? É saúde. A questão da água e a questão dos esgotos de fossa é uma questão de saúde. Então, acho que tem que ser olhado muito bem para essa parte aí. Obrigado, senhor presidente. Passo a palavra à minha vice para me pronunciar. Com a palavra, o vereador Inácio, aos 10 minutos. Eu quero falar um pouco sobre o problema da água que se deu no assentamento 31 de maio, né? E que foi é um problema que não está resolvido ainda, né? E foi feito várias reuniões lá na comunidade 31, né? Foi feito com o prefeito, né? E a gente está tentando resolver esse problema lá, que é bem grave, né? Deu problema no poço lá, né, e daí tivemos que solicitar água com carro-pipa, né, caminhão-pipa, e também a retro lá para fazer os bebedouros, né, porque a maioria, assim, os bebedouros que tinha existente, ele, com falta da chuva, assim, eles estão tudo seco, né. Então é um problema da água no nosso município, né, não é só a primeira vez que esse problema aparece. Aqui na cidade também, falando com o prefeito, tem vários problemas, né, de abastecimento de água, né, e que tem que ser resolvido isso aí com perfuração de poços, né? E a ideia é que aquele poço lá no assentamento que seja limpado, né? Nós vamos ajudar com o recurso público também, né? E a comunidade também vai ajudar com a partida, né? E resolver o problema, mas não está resolvido ainda, né? Isso é muito tudo muito devagar, né? Porque a deslocação de máquinas, né? E aqui na cidade também, o problema da água, né, então está faltando, né, então tem que ser perfurado mais dois poços ali, falando com o prefeito, né, com urgência, né, para resolver o problema, né, de abastecimento, né. Então é um problema sério nas águas, né, porque tudo é sobre poços, todas as famílias no município são abastecidas com poços artesianos, né, e isso dá bastante problema na manutenção, né, mas tem que ser resolvido, né, e devagar a gente tá encaminhando, resolvendo, né, e espero que está tudo certo, né? Mas está se trabalhando para isso, né? Então o pessoal lá está cobrando com razão, né? O abastecimento, né? São famílias sem água, né? Daí tem a questão leiteira, né? Que é um problema, né? Pessoas que moram nos lotes que não tem água, né? Então depende dessa água, né? Mas está sendo encaminhado e resolvido, né? Muito obrigado. Passo a presidência ao seu Inácio. A palavra ao vereador Marcos Antônio Moura, PSC. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores. Que acompanha a gente e assiste pelo Facebook. Bom, presidente, voltando a saudando a comunidade que assiste a gente pelo Facebook, os funcionários da casa e os colegas vereadores que estão no plenário. Presidente, gostaria de me manifestar hoje nos pontos que anotei aqui para ser falado.
não posso deixar de parabenizar, né, na pessoa do ex-presidente Cláudio Rodrigues de Ávila pela aprovação das contas de gestão dele no exercício do ano de 2019. Parabenizar também na pessoa da doutora Ivânia, né, o trabalho que fez em acompanhar o vereador Cláudio naquele ano de 2019. Teve aprovação, Lucas, sem ressalva. Oito anos, vai para nove anos que isso aqui de vereador, a primeira vez que eu vi um presidente ter as contas aprovadas sem ressalva. Deve ter tido outras, mas eu não me lembro. Se teve, não me lembro. Então, o vereador Cláudio está de parabéns, doutor Evani, pelo trabalho que fez em acompanhar, porque te digo que ano que foi aquele. Ano de concurso público, ano terrível aqui dentro dessa Câmara de Vereador. E o vereador Cláudio teve as contas aprovadas. Então, está de parabéns. E na pessoa da doutora Ivânia, do André, o pessoal ali, que fizeram um trabalho brilhante de acompanhar ele. Porque não é fácil, né, vereadora Rosa? Não é fácil se manter aqui. E fica, espero que os próximos presidentes que venham também tenham as contas aprovadas, né? Sendo aprovada já está bom, mas sem ressalva, que nem foi do Cláudio, que nem foi da vereadora Rosa, a gente, sendo do partido da gente, a gente fica muito feliz, que fizeram um trabalho muito honesto e merece o respeito das pessoas. Então, fica aqui meu registro. Presidente, voltando e voltemos de novo, gente, o vereador Amaral falou, estão começando o mandato agora. Estão há cinco anos, vão para cinco anos. É novo, cinco anos é novinho, né? Mas assim, ó, as fossas do nosso município, para resolver a solução dessas fossas, gente, tem que ter um caminhão para secar, vereadora Rosa. Foi feita aquela denúncia, o Ministério Público mandou parar. O ex-prefeito Zé Roberto foi julgado por secar a fossa, Lucas, e foi absolvido. Entende? Foi condenado, se não estou enganado, foi condenado aqui em Augusto Pestana e absolvido em Porto Alegre. Então dá para secar. Se ele foi absolvido, porque não era crime. Porque senão ele tinha sido condenado lá também. Agora, tem que ter a vontade de fazer, senão não adianta. Vamos passar mais quatro anos a população da Joia cheirando fossa, cheirando o esgoto. E cá, desculpa de que não tem o que fazer, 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 claro que tem. Mas tem que ter vontade. Aí tu volta, ah, Pique, mas tu tá falando porque... Não! Maioria da população da cidade precisa que nós cheiraram e fossa que não pousavam dentro de casa. Seguiu o mesmo prefeito. Receberam no semana da seleção seu Vasco, companhia limitada, na porteira para dentro de madrugada, no bairro Coab, que a gente tanto fala, era carro de ambulância, era da assistência, madrugadão. Seguiu os mesmo. Aí, como diz a Giovana, fico ligando para o vereador Pico, para o vereador Lucas, para a vereadora Rosa, para o vereador Caixão, para o presidente Inácio, para direto. Tem que secar minhas fossas, mas eu não tenho caminhão de secar fossa, presidente. O senhor tem? Não tem? E quem tem não faz, para o vereador Caixão, o vereador compadre Vanir, vereador. Quem tem que pode comprar um caminhão e ir lá secar? Não faz. Tem que ter vontade de resolver, sabe? Compre um caminhão. Se não tem um deputado, eu sei lá, mas faça alguma coisa. Pelo amor de Deus. E a mesma coisa, digo e repito, as estradas. Gente, a gente acompanhou o presidente Nasser aquelas estradas dos assentamentos da Rondim. Cheguei a sugerir, Lucas, na época, para os transportadores, Amaral, escolar, botar uns colchões nos lados das paredes dos ônibus, porque aquelas, não dava para acreditar que aquelas crianças andavam dentro daquilo lá. Pouco vi as pessoas de lá se indignar, ter o poder de indignação, de se somar o vereador Pico e o vereador Cláudio, que tanto pediam. Não vi, foi um silêncio, quatro anos, um silêncio quieto. Era eu e o vereador Cláudio aqui.
Nenhum, nem no Facebook, presidente Inácio, não se manifestava. Deu no que deu. Está aí o homem de novo. Espero que dessa vez seja melhor, dê uma atenção melhor para aquele assentamento lá. Inclusive na questão de água. Presidente Inácio, também quero fazer o registro aqui. Hoje eu recebi ligação para variar, como diz a Giovana. E a vereadora Rosa foi muito feliz na sua colocação quando falou de dar uma atenção especial para o pessoal que pegaram o Covid. E os que não pegaram, que já se vacinaram. Porque lá do Rincão dos Pires, Rosa, veio umas famílias, veio umas pessoas se vacinar a segunda vez. Estava marcado na caderneta. Chegaram ali e não tinha vacina. Então, pelo menos avisa, né, presidente Nelson? Para o time se deslocar, tem que ter um telefone, alguma coisa, um zap lá. Quando vacina, que nem a Vera tem dia, agora esses dias tem que vir aqui. Se caso não tiver, com certeza ficaram com o telefone, ela não vem que não tem vacina, até para não correr risco de chegar ali, né? Então tem que dar, eu não sei o que aconteceu, se alguma falha, né? Até a gente conversar agora, de repente, não, né? Mas, porque tem o prazo, né? Tem 30 dias, está ali marcado na cadernetinha para as pessoas que já estão vindo ali, foi o que me passaram, né? Uma pessoa lá do Espinheiro que veio fazer vacinar a segunda vez, não tinha vacina. Presidente, também, outra coisa que quero falar aqui, ó, que é uma questão assim, ó, bem, que a gente vem falando desde que foi feito aquele dito buraco dos Bernardo ali na esquina de Santo Antônio, na encruzilhada que vai para o seu Ataíde, para o seu coisa aqui. Aquilo ali é uma vergonha, presidente nosso. Mas é parceria da administração, porque fizeram aquele buraco dentro da estrada, né, compadre Cachão? E para você ter uma ideia, tem de cachorro morto para cima lá dentro daquilo lá. E aí quando chove, que baba água, passa por cima. E aí você desce naquele lavourão para baixo, é saco do que tu pensar. Onde é que vai parar isso, Amaral? Tem que tomar providência. Tem que tomar providência sobre isso aí. Pelo amor de Deus, aquilo ali não dá para ficar daquele jeito. Se os donos não limpam, intime. Ou se não manda, se não quer intimar, se não quer mandar que limpe, né, presidente Inácio? Então manda os funcionários. Ou de repente deve estar faltando funcionário, deve ter que contratar mais uns 7 ou 8. Aí pode ser que vão lá limpar aquilo lá, já que os homens não limpam. E o prefeito nisso fica quieto? Ou nunca pediu, ou nunca falou para o secretário, vai lá e limpa aquilo lá. Está ali aquela situação, presidente. Outra coisa que a gente está vendo bastante aqui, presidente Inácio. Esse é o último ponto que eu vou falar e já vou encerrar. A gente está vendo o secretário da Agricultura aí dizendo, não, a prefeitura está fazendo, Lucas, a prefeitura está fazendo a estrada. A prefeitura fez a estrada da Sério, né, vereador Valmir, e ficou boa. Mas quem fez foi a terceirizada. Quem fez aquele trabalho lá foi as máquinas terceirizadas, presidente, não foi a prefeitura. Entende? Até porque o dinheiro é de todos nós que vamos pagar essas 1.000 horas máquina. E eu espero que um pouco dessas 1.000 horas máquina vire do Lucas, seja para empedrar em algum lugar mais necessário, que precisa, onde sempre dá problema. Agora, se tu terceiriza uma coisa, tu vai estar pagando o secretário para quê? Fica aqui o questionamento. Quando terminar essas 1.000 horas, presidente, vai ser terceirizada mais 1.000? E aí tu fica pagando o secretário para dizer que está fazendo, mas que estou fazendo, quem está fazendo é terceirizado com o dinheiro da população? Entende? Então fica esse registro aqui por enquanto, presidente Inácio. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Vanderlei de Oliveira do Amaral. Senhor presidente, quero dar as boas-vindas ao nosso nobre colega Dionei, que retornou a esta casa, né, se recuperou do Covid, graças a Deus. Nosso Deus foi bondoso e lhe restituiu a sua saúde. Que Deus lhe abençoe e que o senhor possa melhorar bem. Eu quero aqui, senhor presidente, fazer uma moção de pesar
que na semana passada me passou, acabamos esquecendo. Para a família do senhor Ernesto Froner, porque a senhora, sua esposa, acabou falecendo, vai fazer 15 dias na sexta-feira agora, e nos passou de, falamos nos outros entes queridos que daqui partiram. Então gostaria que ficasse aqui nossa moção de pesar à família do senhor Ernesto Froner. Retornando ao que foi comentado aqui já desde o começo, a gente está, cada sessão quase, e eu acho que isso aí tem que terminar, sobre a questão da nossa água aqui na cidade, além do que já ouvi aqui, que no interior também está com problemas. Toda manhã, quando a gente vai aí para o centro, o pessoal comenta que está faltando água. E a semana passada eu comentei, conversei com o responsável, e aí eles nos disseram que queima a bomba, conforme foi aqui comentado, né? E às vezes, para retirar a bomba do poço, ela se torna pesada, né? Demora bastante. E aconteceu de colocarem uma bomba de novo aqui e novamente deu problema. Então, eu estou entrando, já protocolei hoje aqui na casa, um pedido de um guincho, né, ou algo semelhante, para ajudar eles. A gente entende que a situação é bem precária, que a situação é difícil, mas também, conversando com eles, eles sugeriram que o pessoal que está se queixando de água, que comprasse caixa. Mas e aquela gente que não tem? E quem não tem condições? Será que nós, vereadores, que temos condições de dar uma caixa para cada um? Eu acredito que acho que não, né? Foi sugerido isso. Mas, conversando com alguns empresários aqui da cidade, eles nos disseram assim, tá, tudo bem, mas a água não tem força para subir na caixa. Então, é isso que está acontecendo. E, então, eu gostaria, senhor presidente e demais colegas, que nós aqui chamássemos algum dia para uma reunião o responsável pela água, que é o responsável, para nos explicar. Porque o povo nos cobra e, às vezes, a gente fica sem dar... Não tem o que dizer, né, vereador Pique? A gente não sabe o que dizer, porque nós não trabalhamos, não entendemos da água. Então, se ele pudesse, aqui a casa, não sei como é que funciona isso, se aqui nós pudéssemos nos reunir aqui com, chamar ele para explicar para nós, e também hoje conversando com o Berdan, ele também sugeriu, ele também se prontificou de aqui vir para dar uma explicação para nós, porque o povo que confiou em nós, o povo nos cobra. E eles não querem saber se eu sou de partido tal, de partido tal. Né? Eles querem que a situação seja resolvida. E voltando a falar também na questão das estradas, eu mais uma vez, aqui nessa casa, fica até um pouco repetitivo, mas volto a falar na estrada do senhor Roque Zucolotto. Eu, a semana passada, como todos sabem, aqui eu trabalho de agente de saúde... E deu aquele chuvão da semana passada, a estrada do seu Roque foi do seu Josézinho foi passada a lâmina, foi para outro lado, e a chuva desceu e a água ficou na canhada ali, quem vai para casa do senhor João dos Santos. E aí eu dei uma olhada e disse, eu cruzo. E me empenhei ali. Acavalei o Del Rey ali. Estava bastante precário, consegui sair, mas tive prejuízo. Perdi a caixa do alto, né? E aí, quem que nos paga? E não é só a minha questão. Aí quem paga a situação dos outros que estragam os carros? Eu sei que estão arrumando, entendo, né? Conforme aqui o secretário Pique falou, estão fazendo, né, o possível, acredito eu, né, que estão fazendo o possível. Mas aquela estrada ali é bem precária, minha gente. E aí eu mandei um áudio para o secretário, mandei um áudio para o nosso excelentíssimo prefeito, para mandar uma lâmina ali, uma reta para tirar aquele barro, porque o pessoal precisava sair ali. E talvez foram hoje, ou
ontem, porque o pessoal até no sábado estava reclamando que não tinham ido ali ainda. Aí subindo na estrada, outro dia nós fomos com o vereador Lucas e com aqui com o nosso colega da casa aqui, o Bertan, nosso assessor, e ali eles viram a situação. Então eu gostaria, mais uma vez, de pedir com todo o respeito, né? Porque estamos aqui, eu acredito que nós estamos aqui para tentar ajudar e tentar achar uma solução. Porque se nós ficar aqui somente criticando, mas que nós também, unidos, como eu sempre falo aqui, nós possamos achar uma solução para isso aí. Então eu gostaria que retornassem ali e ajeitasse aquela estrada para o seu João Farias, aliás, João dos Santos, e para o seu Roque Zucolotto, tá? E é bem precário. Então, eu fico aqui, o meu pedido. E voltando a falar ali sobre a estrada ali dos Garcia ali, da rua Francisco Xavier, mais uma vez eu peço que, se possível, forem ali atender, porque a água, se chover de novo, a água veio da outra, está veio de cima. Eu sei que talvez tenha algumas coisas que, às vezes, não é competência, às vezes não é tudo que a prefeitura deve fazer. Mas foram ali, dar uma conversada, ver a situação, porque outro dia o senhor prefeito cruzou ali, até nós conversamos lá na Coab, e ele disse que ia dar uma olhada ali. Então, eu acredito que o que compete ao município, tudo bem, mas o que compete a nós como morador, nós também, eu acredito que nós devemos de sentar com a população, trocar ideias, conversar e achar uma solução e ir em busca de recursos. Nós devemos, eu creio que nós unidos, indo em busca, eu acredito que o nosso município tem tudo para prosperar, mas precisamos trabalhar. E precisamos trabalhar com amor pela comunidade, né? Assim como eles nos abençoaram, eu acho que está na hora de nós fazer o nosso melhor e a administração, eu sei que está fazendo, mas procurar sempre fazer o melhor por eles. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador José Lucas da Silva. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, colegas vereadoras, funcionários desta casa, comunidade que nos assiste. Quero começar minha fala falando a respeito da água. Nas últimas sessões foi tratado bastante desse assunto, né? Eu recebi também várias ligações, como falei na sessão passada, e a solução está sendo, como eu falei na outra sessão, um poço está trancado, teria que destrancar ele. Então, a equipe chegou hoje ao município, já tirou de dentro do poço ali do Mastela fios, um pedaço de bomba, de cano, e está tentando abrir ele totalmente para largar uma bomba nova para funcionar nos próximos dias. Então, não é tão simples a questão, mas tem que ser feito, né? Posteriormente, esse poço vai ser uma solução aí, porque aquela caixa lá bate sempre seca, com um poço só, está sempre batendo seca, não dá razão de encher ela todo dia, sempre está indo água. Então, só que também o pessoal, essa semana, eu falei segunda passada na sessão, essa semana o pessoal me procurou, disse, mas vereador Lucas, eu também vejo uma questão assim, o pessoal não está consciente, muitas pessoas estão ocupando água para molhar lavouras de feijão, lavoura de milho, grama nos pátios da casa. Isso é uma questão também de consciência, né, pessoal? O pessoal tem que tomar mais consciência. Alguns, a água não é para isso também, né, pessoal? Tem que ter uma consciência, tem que se reeducar, na verdade, né?
quando muitos fazem isso, muitas pessoas não têm, infelizmente, não têm água, né? Sobra isso, né? Também quero falar a questão das estradas. Já foi falado antes, os colegas falaram. Eu acho assim, ó, pessoal, a oposição está falando muito que das estradas e coisa e tal ali, que não estão dando conta que muitos trechos, mas eu acho que assim a estrada nunca teve em boas condições igual está tendo essa época, com essa gestão do Adriano aí. A verdade é isso, pessoal. Sempre, agora a melhor época da estrada está sendo nessas gestões do Adriano. Parece que a oposição não quer enxergar isso. Infelizmente é assim, ó. Falaram muito dos funcionários também que não estão trabalhando direito. O pessoal está se esforçando para manter, para trabalhar nas suas secretarias. Infelizmente, com um baixo salário, muitos ganhando o mínimo, tem que ganhar uma gratificação ali, um aumento para poder dar um salário. E isso nós vamos ter que rever, né, vereador Jonei? Essa questão aí do pessoal que... de baixo salário, então vamos ter que dar uma força para os funcionários aí. Temos que auxiliar eles. 50%. Isso, vamos ver. 50%, né? Infelizmente, os coitados aí não ganham um salário mínimo. Se não, nos dias de hoje, é impossível de se viver, vocês sabem disso. Todos sabem. Então, não é assim, bem assim como vocês falam também, né? Temos que ter uma consciência aí. Quero também me somar aí os votos de pesar também, hein, vereador Vanderlei, que já pediu também, para a família lá do seu Ernesto. Isto. Acho que seria isso, presidente. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Rosa Maria Desordem Lassi, líder do Partido Progressista. Voltando ao plenário, vou falar sobre as árvores. Está faltando água. Nós temos que perfurar mais poço artesiano. Graças a Deus, a máquina chegou hoje. É uma máquina especial que veio, que esses tempos já veio essa máquina aí para olhar esse poço e não tirou, disse que não tinha água, né? Essa máquina que veio aí vai ficar aí. Eu acho que é a mesma máquina que vai resolver o problema lá no 31 de maio. É 31? Não, Barroca, né? 31. 31? É. Eu acho que é essa mesma máquina aí, já estão com orçamento. Lá uma previsão, achava que com 20 mil resolvia o problema lá. Acho que vai ser uns 40 mil para colocar, voltar a água ao normal, para todo mundo pegar água lá no 31 de maio. Então, chegou hoje à tarde aí, já está saindo, né? Tiraram não sei quantos metros de corda de dentro dessa. Porque antes chegava aí, eles tinham um aparelho que eles largavam. Agora eles largam com tudo, com os ganchos, e daí foi tirando, né? Então, acho que isso aí vai ser resolvido e vão perfurar mais outro poço artesiano aqui na cidade, e é onde vai ser colocada umas caixas d'água grandes aí para resolver o problema da água. Isso aí deu, isso aí não adianta nós querer dizer que não tem problema na água, tem, mas se Deus quiser vai ser resolvido. Sobre a vacina... Hoje é tarde, faltou vacina, mas isso aí eles vão, acho que esqueceram de colocar até o aviso, porque é sempre colocado no Face, né? Sobre a vacina, que está faltando uns para a segunda dose, e está tendo a vacina só da primeira dose, por enquanto. Mas isso aí não é problema aqui do município, é geral, isso a gente sabe que é do governo federal, não é a vontade do prefeito que não mandou vir vacina, né? Isso vocês sabem que é o governo federal que manda as vacinas. Se desse para o município comprar, como vocês estão falando, fazer para o município da Moplan, né? Mas vai ser liberado para os municípios comprar a Moplan, mas, porém, vão ter que todos seguir a idade como está federal, né? Então, essa da vacina aí foi hoje à tarde, que já começou a faltar para a segunda dose para uns, né? Então, vamos torcer que logo venha mais vacina. Sobre as fossas, se fosse só comprar o caminhão, não teria problema, né? Só comprar um caminhão, mas nós temos que saber onde vamos pôr.
O prefeito já foi a, acho que é 13 de maio, me parece, onde tem, que daí vão ver se lá eles pegam, daí a prefeitura vai secar as fossas aqui e vai mandar para 13 de maio. Porque o Zé Roberto foi condenado a Augusto Pestana, se livrou em Porto Alegre. Mas, porém, não podemos, o município aqui não pode secar as fossas e largar. Vamos fazer aí que eu dou um lugar lá no tal campo, largar a céu aberto. Isso não pode. É uma coisa que fosse, se pudesse, já estavam fazendo isso aí. Mas não pode. É sabedoria que se fazer isso aí, pode saber que vai vir multa e saiba lá o que mais. Então, se é só comprar o caminhão e largar a fossa por aí, já tinha. Mas estão resolvendo o problema, não me lembro se é 13 de maio, Trespasso, que é... 13 de maio. Está sendo acertado isso aí para comprar o caminhão para levar para lá. Não é só dizer, não estão correndo atrás disso aí. Não é bem assim. Fosse tão fácil, já estava resolvido o problema há outros tempos. Sobre as estradas. As estradas têm terceirização, mas tem as estradas com as patrolas do município. E se alguma ficar parada, porque vocês sabem que não dá para trabalhar com 100% do funcionalismo. Nós temos ainda com a bandeira preta. Se está resolvido melhor, não viu as aulas? O que está dando? O governo do estado liberou, o judiciário trancou. É, então vai ser resolvido. Então é tudo assim. Se tivesse 100% todo mundo trabalhando, eu acharia que estaria melhor. Mas estão arrumando as estradas. Não dizer que está 100%, que nunca vai estar. Nosso município é grande. O que tem que ver é a realidade, que todos quem foi prefeito sabe aqui. Teve vários prefeitos de oposição, situação, e nenhum até hoje conseguiu resolver 100%. Enquanto esses outros municípios aí, ó, tem 5, 6 patrolas, 360 quilômetros quadrados, acho que é, Augusto Pestana, Boa Vista Cadeado, Jean de Castro e outros aí, nós aqui, vocês sabem o tamanho do nosso município. O nosso município faz 3 desses aí, né? O orçamento é parecido. Mas é isso aí. Obrigado. Com a palavra, o vereador Lucas Carlos de Souza, líder do PDT. Luiz Carlos de Souza, desculpa. Senhor presidente, senhores e senhoras que nos acompanham, que nos assistem, me falaram essa semana, já outras vezes já falaram, mas agora essa semana passada me falaram, o pessoal aí da cidade, sobre as placas nas ruas. Tem o nome da rua, mas não tem placa, daí chega os entregadores de mercadoria de outros municípios, e fico perguntando para os vizinhos onde é que é tal rua, onde é que é tal rua, e diz que esses dias veio um entregador de mercadoria e teve que voltar porque não achou. Então, é uma das coisas que tem que colocar as placas. Outra, para diferenciar o que é preferencial ou o que não é, porque se dá um acidente, como já deu, eu acho que quem vai ser multado é o prefeito, porque as pessoas não sabem qual é que é o certo e qual é que é o errado. Então, teria que ter essas placas com o nome das ruas, é claro, e sinalizar melhor. Sobre a água, como já falaram aqui, semana passada eu falei, o pessoal cobra. Eu acho que quando falta água em casa da gente, quando chega para fazer a comida ou tomar o banho, não tem como tu não berrar, tu vai ter que falar. Então, aqui na Joia está sendo um problema sério. Até eu estive falando com o Vandão e outros ali, sobre o Amaral falou, sobre o guincho, tem um tipo guincho, para tirar essas bombas, para favorecer mais o pessoal, porque coisa que 3, 4 faz com esse guincho, diz que só em 2 comanda. E o pessoal todo dia... que é 90 poços no nosso município, praticamente todo dia tem uma bomba para ser tirada ou ser arrumada, e o pessoal aí, o Vandão, que nós chamemos,
ele me disse, eu já não sou mais criança, eu não aguento mais de tanto tirar bomba de poço. E é perigoso. Então, até eu me somo ao vereador Vanderlei sobre esse pedido, faça que terá o meu apoio. Sobre as fossas, faz praticamente 6 anos que está nessa lenda. E por quê? Vereador, presidente Inácio, eu sempre fui contra e você até o fim, a tal de denúncia. Foi por causa de uma encrenca dessa de denúncia, que denunciaram, foi para a mesa da promotora. A promotora, se não cair lá na mesa da promotora, como nos outros municípios aí, ó, todo mundo larga o céu aberto na lavoura, ninguém viu, ninguém. Está tudo tranquilo. Aqui, por causa da tal de política, que eu não gosto de perder, que eu não gosto de babá, aí acontece isso. Quem está pagando? Quem está sofrendo? E ora, meus senhores, você sentar na tua mesa para fazer uma refeição, sentindo outro cheiro que não é do teu alimento, vou te contar que chega a doer na alma. E por quê? Por causa desse tipo de situação de que eu não concordo. Outra coisa que me chama muita atenção, eu não sei, o ser humano, lamentável que diga, perde para os porcos. Sobre as fezes dos porcos, tu pega, bota na lavoura, é adubo. E do ser humano, será que não é a mesma coisa? Que coisa, né? Fica essa pergunta, É lamentável que aconteça. E quem paga por isso é o povo. E já está se arrastando. 1 ano do Zé Roberto, acho que denunciaram ali, e 4 anos do Adriano. Está indo para 5, 6. Então, é uma situação que temos que ver, temos que resolver, porque não adianta, eu acho que já se passou demais, e temos que resolver. Tanto a água como o esgoto. Eu acho que temos que resolver. É difícil, mas para isso então, tem pessoas à frente dessa situação para resolver o problema. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Marcos Antônio Moura, líder do PSC. Senhor presidente, voltando, né, nos meus 5 minutos, não posso deixar de registrar aqui, presidente, sobre o projeto de lei que a gente aprovou aqui, deu parecer favorável também, porque juridicamente ele é favorável e tem várias recomendações, como, por exemplo, audiência pública. Tá? Mas aí é uma questão do... Foi as recomendações, o parecer tudo foi para o executivo que seja feita audiência pública sobre esse projeto de lei. Entende? Presidente, sobre a perspectiva para o futuro do nosso município, a gente está aqui há muito tempo e a gente sabe que não vai ser resolvido tudo, entende? Mas pelo menos tem que tentar fazer alguma coisa palpável. Porque das fossas, na primeira sessão que o ex-vereador Zé da Gaita foi, ele ficou presidente de uma comissão de fossa. Aí uma reunião que a Corsã por ano, presidente, e até agora. Que a gente tem expectativa, vereador Lucas, que melhore? A gente tem. Porque tem que melhorar. Até porque quem se candidatou e quem ganhou as eleições tinha proposta para melhorar. E sabe, presidente Inácio, que não foi fácil o que fizeram para chegar aqui e ser executivo. Hã? Para agora vir me dizer que não é fácil, que se fosse fácil, mas porque se candidataram, já estavam no poder. Aí fizeram chover para cima para se manter. Para te ter uma ideia, vereador Lucas, a eleição do prefeito aí vai custar para os cofres públicos praticamente, presidente Inácio, 6 milhões. Que foi aquele projeto do Fienis que foi aprovado aqui, que só eu votei contra aquilo. 3 milhões só de juros, presidente Inácio.
Fez asfalto em tempo recorde sem, fazer, sem cobrar a contribuição de melhoria. Tudo aos olhos tudo aos olhos da Justiça Eleitoral. E te digo outra, presidente Inácio, eles não estão muito preocupados em fazer ou não fazer. Porque já mapearam o vereador Lucas e já sabem que lá para o Amaral precisa fazer uma coisa e para o outro precisa outra, e para o outro a noite das eleições com o seu Vasco da Pogueteira para dentro. Entendeu? Já está mapeado isso aí, presidente Inácio. Entende? Eles sabem como chegar, como fazer. Por isso que deixaram 4 anos cheirando fossa, as estradas do nossos assentamentos virados. Não deram bola. E as estradas nunca tiveram tão boas como estão agora. No mínimo, pagando 1.000 horas de máquina. Tudo tinha só que faltava estar pior. Só que faltava estar pior, né, vereador Caixão? Com todo esse dinheiro pago. Que vai ser pago, e eu espero que fique melhor, e fique boa, e fique melhor e melhor. Que cada sessão a gente para um pouco de falar de estrada. Né? Então fica esse registro aqui, presidente Inácio, tá? A gente espera sim. O prefeito está eleito aí, vai mandar os 4 anos, vai ser o nosso prefeito. E a gente espera que chegue aqui e diga que melhorou. E quando melhorou, melhorou. Agora, quando não melhorou e se propôs para concorrer de novo e seguir, dos transportadores escolares nem atende telefone. Mas também não precisa, né, presidente? Sabe como chegar? Muito obrigado, uma boa semana a todos. Eu também quero falar um pouco com o presidente. A gente está ali por 4 meses, né? Sou vereador por 4 meses, presidente da casa, né? E o sonho, né, que a gente tem e está fazendo esforço, né, buscando recurso, buscando emendas, né, discutindo, né, discutindo com a situação, discutindo com a oposição, né, e são 3 pontos assim que a gente quer, e é o sonho que melhora no nosso município, que são das estradas, que é tudo, toda sessão se cobra isso, com razão, quem mora no interior sabe disso, né? Então a gente quer melhorar isso, né? Eu acho que está andando, né? Eu não conheço todo o município, né? Mas a gente já tem conhecido bastante desse município, né? O sonho é melhorar as estradas, né? Porque a nossa base é a agricultura, a questão da água também, nós temos mananciais de águas, né? Mas é uma questão hidráulica, né? Uma questão de dominar nessa técnica, né? Que os poços artesianos, né? Concordam de nós ter de ampliar ali, dar sucesso para o Vandão, né? Que ele já também conversou comigo sobre essa questão de melhorar um pouco a tirada das bombas, né? Porque isso aí acho que ele tem razão, né? De facilitar essa tirada das bombas, né? Isso tem que também ser visto, né? A questão da saúde, uma questão de gestão, né? Tem recursos para isso, né? Então também tem que ser. São 3 pontos-chave assim, que nós temos que trabalhar unidos e juntos, né? Buscar recursos, né? Ir nos nossos representantes e também fiscalizar, né? Fiscalizar o prefeito independente do partido, né? É um dever nosso, da casa, dos vereadores, né? Para que esse dinheiro seja bem investido e que isso melhore, né? É esse o sonho, esse objetivo, né? E a gente vai trabalhar para isso, a gente já está buscando recursos também dentro dos nossos representantes, né? Para que isso se realize e que dá condições. Né, que o nosso município é grande, né? E eu até ainda, às vezes a gente se questiona assim, né? Que a vereadora Rosa frisou ali, né? Sentido assim, ó, o nosso município é tão grande, né? E ali a pouco tu não se depara com a realidade da nossa, do que se arrecada, né? Daí a pouco um município pequeno tem o mesmo orçamento, isso também chama a atenção, né? Que a gente não acha que teria que ser visto isso aí, né? Porque nós teria que ter um volume maior de recurso arrecadado público, né, pelo tamanho do município, né, e produção e positivo que ele é, né. Sobre a vacina, né, que a Rosa também colocou muito bem colocado, né, Rosa, sobre a preocupação das pessoas que têm problema, né, não foi o Dilnei, né, que falou, né, também o Dilnei, né, colocou ali, e acho que tem que dar atenção sim, né, e a gente fica preocupado, né, porque o governo federal foi um desgoverno nesse sentido, né, podia estar com a população bem mais vacinada, né. Então, foi um desgoverno, né, e parece que não tem muita vontade de que isso se encaminhe, né, mais agilidade, né. Também a minha posição sobre a volta das aulas,
né, que acho que até o final tinha decretado, né, que podia voltar às aulas, né, e foi derrubado para uma liminar, né, eu acho que nesse momento, eu sou só favorável à volta das aulas só com vacinação, né, porque nós podemos pagar um preço muito alto, e esse preço que nós podemos pagar é com vida, e isso não tem, não reverte mais, né, então, talvez, eu sei que é difícil, é a ansiedade dos os alunos voltarem às aulas, tá tudo assim parado, né, a educação é prejudicada, mas nada paga, nada se paga com a vida, né, então a minha posição é que as voltas à aula é só com vacinação, né. Muito obrigado. Nada mais havendo a tratar, às 19 horas e 20 minutos, declaro encerrada a sessão.